Olha a bola parando no gol. Ele tava perto do gol e não saiu, pô. Ó, acho que era o tempo mesmo, ó. É? Olha lá, ó. Ele do lado do gol. Ah, é verdade, ó. É mó da hora esse espinho, velho. Nossa, esse espinho é o poder, o melhor de todos. Olha, sozinho ninguém foi, o cara não chutou a bola. Nossa, olha isso! Você viu isso? Olha isso! Eu transportei pro cara, ó. Mano, ó. O cara do nosso time, ele se teletransportou, ele trocou com o cara na frente, chutou a bola, eu troquei com o cara na outra frente, ajeitei a bola e você saiu voando e chutou a bola. Nossa, mano, que play. Nossa, essa foi bonita, hein? Cara, essa foi linda, mano. Os caras desistiram, é óbvio. Nossa, tem